Ali da Célia, vamos desenhar comigo esse elefantinho para fazer pano de bebê, para bordar em coelho de bebê. Então vamos lá. Eu fiz ele com um lápis comum, mas só que eu vou avivar para vocês passando para outro papel com carbono para ensinar vocês. Ok? Você depois que coloca o carbono, aí fica tudo fácil. Para vocês bordarem os paninhos de vocês aí. Isso aqui não foi eu que desenhei, não. Isso aqui foi uma pessoa que desenhou. Só que eu achei tão bonitinho que eu pedi para tirar ele para vocês, ok? Foi eu que desenhei assim, não, que eu também não sou tão desenhista assim, não. Isso aqui já foi outra pessoa que ele tem mais prática para desenhar. Aí ele desenhou e eu pedi para tirar para vocês, ok? Achei lindo, mandei desenhar um maior, um menor e um grande. Isso aqui também. Porque aí vocês. Cobrindo por cima, porque esse aqui eu tirei ele já duas vezes. Aí você risca aí nas cobertinhas de bebê, risca nos lençolzinhos, fica muito lindo. Fica jogo de bola, show de bola. Deixa eu ver se saiu aqui, tá bom aqui. Pronto. Show de bola para vocês. Aí, um grande, dois pequenos. Para vocês tirar, suba mais a mão assim para sair os três que não tá saindo. Pronto. Porque aí vocês passam para os paninhos de vocês. Pode bordar até na frente de uma blusinha ou pode riscar em cima de um pano estampadinho, bem miudinho, recortar ele, colar numa camisa e fazer o bordado só aqui na beiradazinha de ponto caseado, tipo aplicando o desenho em uma blusa de malha ou qualquer coisa, uma calça jeans, o que você quiser, porque isso aqui é um desenho. Então, se você gostou, deixe seu like. Deixe seus comentários para mim. Eu dou aqui uma boa noite para todos, meninas e meninos. Me desculpe, eu não pude colocar bordado hoje, nem ontem, nem hoje. Vou colocar um que tem aí que eu fiz, está preparado já, mas certo é certo. Hoje eu não bordei. Hoje eu tô dodói e tô aqui desenhando pela misericórdia de Deus. Hoje eu tive uma queda de pressão muito grande. Então,
Estou me recuperando agora à noite, mesmo assim eu sou tão impulsivo que eu já estou desenhando para vocês. É tanta vontade que eu tenho, que eu não gosto de estar parada, não. Ok? Então fica na paz de Deus, um beijo para todos vocês. Tchau, tchau.